internautas, estamos aqui mais uma vez com a TV Amigos Alternativa para poder cobrir mais um evento aqui, a Amigos Esporte. Nós vamos começar a demonstrar aqui um pouco sobre o Tapoeiras Hard. É um evento do Enduro Cearense, que é a terceira parte da Copa do Enduro. E vamos conversar aqui com o nosso presidente, Ednaldo Cipriano, para poder apresentar um pouco mais desse trabalho do Tapoeiras Hard. Estamos aqui com o presidente da equipe Santana Off-Road, Ednaldo Cipriano. E, Ednaldo, como estão a expectativa para esse evento de hoje? Marcelo, a expectativa para o evento são as melhores possíveis. A gente está participando da terceira etapa do Campeonato Cearense de Hard. O Ceará, hoje no Brasil, é um estado pioneiro. É o primeiro campeonato que está sendo homologado pela Federação Cearense, pela CBM. E a gente, da cidade de Santana Caraú, com muito orgulho, a gente está fazendo parte desse evento, desse campeonato, né? Então nós estamos na terceira etapa, as expectativas são as melhores, os pilotos já começaram a chegar, percurso todo pronto, o pessoal que já andou no percurso a pé gostaram muito. Então daqui a pouco vai começar a prova, a gente acredita que vai ser uma das melhores provas do campeonato, vai ser essa, viu? Bom, acompanhando as palavras do Ednaldo, todos nós esperamos uma boa apresentação de todos os pilotos, que não aconteça nenhum acidente gravemente e que seja uma boa prova a todos. E que esse município seja reconhecido também, mais uma vez ainda, acrescentando esse esporte ao nosso município. Estamos aqui com o piloto Eudes, da equipe Sobral Off-Road. Eudes, você já deu uma olhada no circuito, já viu como é que está o circuito todo inteiro, meia parte, como foi o que você diz sobre o circuito visto até aqui? No momento eu não vi, mas sendo que os outros pilotos do Sobral Off-Road, eles viram o percurso está muito pesado na parte de subida de serra, descida de serra. Então assim, vai ser um desafio pra gente, né, vai enfrentar isso aí, que os pilotos não podem conhecer, não podem rodar com a moto, né, a gente só pode se for a pé, então assim, vai ser muito cansativo. Mas eu acredito que vai ser um evento muito bom aqui em Santana. O pessoal faz um evento sempre bom, de enduro, de regularidade. Então assim, eu só tenho a agradecer o pessoal e vamos ver o que é que vai dar aí, né? Estamos aqui na TV Amix, programa Amix Sport. Estamos aqui com dois pilotos da casa, o Igor Braga e o Vitor Mendes. Vão participar do Tapoeiras Hard, categoria regional. Eu gostaria de saber do Igor Braga, qual a expectativa para a prova, Igor? As expectativas são grandes, a gente espera fazer uma boa prova, né? Já conhecemos o percurso, o circuito, não todo, né? Mas uma boa parte, né? Nós já fizemos. Nós vamos dar o possível da gente para que a gente possa deixar pelo menos um troféu aqui com a equipe Santana Off-Road. Aproveitar e parabenizar você, o Zacarias, pela iniciativa de ter tomado a frente de um evento tão grandioso como esse, né? E agradecer também a presença dos pilotos que vieram de outras cidades prestigiar o nosso primeiro Tapoeiras Hard. Valeu! Com certeza, Igor. Parabéns e boa sorte. Vitor, qual é a sua expectativa para a prova? Você pretende ganhar um troféuzinho, deixar aqui na cidade também? Atrás do primeiro lugar, né? Vamos lá. Tudo bem. Parabéns, Vitor, pela participação. Parabéns pro Braga. Boa sorte aos nossos pilotos da casa. Com Alfredo Miranda, mais conhecido como Bode, presidente da FMC, Federação de Motociclismo do Ceará. E, Alfredo, o que você espera desse evento de hoje, o Tapoeiras Hard? Bem, nós estamos fazendo agora a terceira etapa desse campeonato de Enduro Hard e, pelo que eu já vi da trilha que foi apresentada, é uma prova que promete. Promete, é muito desafiadora, tem aí uns trechos bastante hard que eu acho que a turma, que os pilotos que estão nessa modalidade vão gostar muito. Obrigado, Alfredo, pela entrevista. E agradecemos aqui todo o pessoal que está aqui no apoio. E todos os pilotos, a gente deseja uma boa prova a todos.
Estamos aqui, TV Amigos, acompanhando todo o evento dentro da trilha. Estamos aqui com alguns pilotos passando nesse momento. Leandro Caetano aqui, Emílio Ninja ali, está um pequeno engarrafamento. Prestigiar o evento, ainda está dando uma ajuda a alguns pilotos. Estamos aqui com o Zacarias, piloto e organizador aqui do Tapuias. Ele que vem desde o começo com a equipe de um tempo para cá, já assim se empenhando bastante para a produtividade do esporte. E Zacarias, como é desde o começo até aqui? O que você esperava antes? O que você espera hoje? Qual a sua expectativa para esse evento de hoje? Cara, a gente se empenhou bastante. A gente fez a trilha aqui, o Hard Enduro, Tapuias Hard, na marra mesmo. Foi no facão, no ferro. A gente espera que os pilotos, eles aproveitem bastante, porque as trilhas estão boas, as trilhas estão bem sinalizadas, estão realmente, pode-se dizer que é um hard, certo? E é assim, o que eu puder fazer para esse esporte, essa nova modalidade que está surgindo aqui no Ceará, no Brasil, a gente vai colocar para frente. Os pilotos já estão todos se inscrevendo, é uma expectativa que venha bastante piloto da toda a região norte. E assim, eu espero que todos curtam a trilha, porque a trilha está boa. É uma festa, além de ser um campeonato, é uma festa bonita. E eu espero que todos aproveitem bastante, porque foi feito com muito carinho, foi feito com muita força, com muita dedicação. E a equipe Santana Off-Road está de parabéns com a galera. Quando a gente pediu ajuda, a galera está toda aqui para ajudar. Então, eu espero que todos aproveitem. E desde já agradecer primeiro a equipe Santana Off-Road, ao nosso vereador Sávio Mendes, que esteve com a gente, apoiou a gente, vereadora Carmosa, certo? A Prefeitura Municipal de Santana, em nome da Secretaria da Educação, em nome da Regina. A Regina Marta, ela tem ajudado bastante a gente. A nossa loja, Das Duas Histórias, né, no nome da Tatiana, também tem patrocinado bastante a gente. O nosso amigo Júnior Estrela, né, aqui do Aras Estrela, que cedeu a casa, que tá dando esse apoio pra gente. A gente agradece bastante. E a todos vocês, né, os meninos da Santana Off-Road, que estão aqui para prestigiar e ajudar que a gente possa fazer essa festa bonita. Obrigado, Zacarias. E agradecer aí a todo o pessoal da equipe Santana Off-Road, que esteve na organização até aqui também, e a todos os pilotos que estão aqui para prestigiar esse maravilhoso evento que cada vez mais está crescendo no nosso estado. TV Amix mais uma vez aqui acompanhando tudo de dentro da trilha. Nesse momento estamos com o piloto Danilo, da equipe Santana Off-Road, modalidade motocross, também está prestigiando o nosso evento. Danilo, o que você está achando do evento? É um evento muito pesado, os meninos estão sofrendo muito aí. O percurso está muito difícil, mas a gente já conhece, né? Sabe o que é que vão enfrentar quando vem. E eu acho que não vai terminar muita gente, não. Muito obrigado, Danilo. Estamos aqui com o Emílio, que no início da prova não conseguiu concluir. E aí, Emílio, o que você achou da prova até essa parte que você conseguiu estar até aqui, né, agora? Me fala aí sobre um pouco desse trajeto até aqui. Muito difícil. Eu fiz caminhando ela todinha, eu achei que ia dar pra fazer de moto, sabe? Mas não deu pra mim não, né? Eu vi que ia me sentir bem, ia passar mal, ia ter um problema mais sério. Então eu vim aqui pra essa parte aqui pra ver os amigos passando, né? Aí vamos esperar pra sair ali do outro lado. Mas a gente veio curtir, prestigiar, que o pessoal de Santana é gente boa demais, os colegas aqui do Santana Off-Road Club. A gente não podia deixar de prestigiar a prova. A abertura do campeonato não deu pra gente ir em Santana, em Santa Quitéria, aliás. Teve também uma prova do amigo Tupani, não deu pra gente ir. Essa aqui mais perto, dessa vez deu certo, né? Então a gente não podia perder. E
eu achei bom demais que Santana sempre tem um clima muito legal, o pessoal daqui é gente boa demais. A galera vem assistir, vem ajudar, vem tirar foto, vem conversar com a gente, isso é muito bom. Agradecemos aqui ao Emílio. Estamos aqui com o piloto Estevão Marques. O Estevão, que já fez 6 enduros, né? 6 enduros de regularidade aqui em Santana do Acaraú, o enduro da Licânia. E está aqui agora com essa nova categoria de enduro, Enduro Hard. Estevão, o que você diz sobre essa nova categoria? O que é a sua expectativa sobre esse evento de hoje do Tapuias Hard? Bom dia, amigos da TV Amix. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos, pilotos que vão correr aqui o Hard Santana. Bom, a gente aqui em Santana, a gente já está no DNA da nossa terra, o esporte off-road. Desde o final dos anos 80, que o OBC Filho realiza o motocross, os enduro cross que rolavam nas areias do Rio Acaraú. E com isso a gente pegou esse vamos dizer assim, esse vírus do off-road. E a equipe Santana Off-Road, encabeçada por mim, a gente realizou 6 enduros de regularidade, que foram 4 pela Copa Regional de Crateús, que existia antigamente, e 2 pelo Campeonato Cearense. Esse ano a gente não vai fazer o enduro de regularidade. Os meninos aqui, encabeçados aqui pelo Edinaldo e o Zacarias, estão realizando, trouxeram essa nova modalidade, que atende a crescer no Ceará, no Brasil como um todo, que é o Hard Enduro. A perspectiva aqui é muito boa, né? A média de pilotos que está dando no Hard, com certeza vai ser atingida aqui, que é em torno de 35 pilotos, né? Isso é bom para a nossa terra, para a nossa Santana, que nós temos um piloto aqui do Ceará todinho, onde eles levam o nome da nossa cidade, por aí afora, por onde passa, a gente... isso, a gente... Nosso objetivo é esse, mostrar Santana de uma forma diferente, não como da forma de benéfica que é o esporte, né? Então, é isso aí. Obrigado, Estevam, pela entrevista.